vermelho, verde, ela destravou. Ó, tá destravado. Dá o clique, que é para reconhecimento da chave. Reconhecimento de presença. Coloca a chave próxima a você no bolso, qualquer lugar. Tira o descanso, aperta o freio traseiro, é freio. Aí é que ela aciona. Aciona ela aqui, ó. Ó, tem o reconhecimento da chave. Agora aperta o freio. Se ele não pegou, leve. Essa é a H300. Rapaz, que sinal da presença aqui é? 160 ou 300? 300 aqui é? Que parece que é mais forte. H300, compadre! Nessa parte do vídeo eu confundi o freio traseiro com a embreagem, olha só a loucura. É o costume de andar na moto. Veio da frente, pensei que era o... Estava apertando na embreagem. Confundi a embreagem. Confundi a embreagem com... Esse lado aqui é o lado do freio, ó. Eu apertei com tudo ali, passei casca direta. É complicado, compadre. Eita, bicho, tá arranque monstro, moço. Tu é doido. Vira um pouco para trás aí. Bicho é brabo. Bicho é brabo, moço. Acelera.